Tem que bater de frente, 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 frente. Não tem que bater de frente, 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 frente. Não tem que bater de frente, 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 frente. Não tem que bater de frente, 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 frente. Não tem que bater de frente, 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 frente. Não tem que bater de frente, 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 frente. Não tem que bater de frente, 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 frente. Não tem que bater de frente, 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 frente. Não tem que bater de frente, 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 frente. Não tem que bater de frente, frente, frente. Tem que bater de frente, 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 frente. Tem que bater de frente, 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 frente. Tem que bater de frente, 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 frente. Tem que bater de frente, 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 frente. Tem que bater de frente, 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 frente. Tem que bater de frente, frente, frente. Não tem que bater de frente, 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 frente. Não tem que bater de frente, frente, frente.